Estes números todo mundo quer. 2,50. Na Rio Sul Motos tem planos a partir de 2,50 por dia. 19. São 19 modelos para escolher. Até 13 contemplações todo mês. Mais, sua moto usada vale como lance e só entrega quando for contemplado. É o maior consórcio do Brasil. Sem juros, sem taxa de adesão. 125. Planos também para Nova Biz 125 com injeção eletrônica. Venha conhecer. Faça as contas. Você só tem a ganhar. Consórcio Nacional Honda é na Rio Sul Motos.